Olá pessoal do 100% Motor, estamos aqui hoje com essas raridades. Esse rapaz que é apaixonado por limousine e Ford, que conhece tudo sobre Ford. Ele vai dar algumas dicas para nós sobre essa raridade dele. Tudo bem? De joia, tranquilo. Bom, testamos aí um carro, né? Um Ford 1928. Eu tenho ele há muitos anos, todo original, 6 volts, 4 cilindros, né? Tem uma história longa com a gente. Depois de descarbonizar, você sentiu uma melhora no motor e o ruído do motor? Sim, sim. O ruído do motor do carro melhorou bastante, né? Diminuiu e sem regular, sem nada. Só agora você vai ter que fazer rodar um pouco com ele e você vai sentir a diferença do mesmo, né? Agora tá gostoso o carro. É, vou mandar com o carro, né? Pra perceber a diferença aí na performance do carro também, né? No funcionamento, no ouvido, já deu pra ver que mudou bastante. Quanto é essa, a área que você tem aqui, que você toca? É limousines e o que mais? Sobre eventos de casamento que tem? É, eu tenho aqui um... né, separei da coleção alguns carros que tem apelo para esse mercado de casamento. E aí eu tenho carros, né? Algumas limousines, o Ford Mustang, que é 28, né? Que é bem pedido. E outros carros também, conversíveis. Enfim, separamos algumas raridades aí pro pessoal. Agora vamos colocar aditivo em todos esses tanques dele, para o carro fica pouco tempo, roda muito pouco, né? Fim de semana só. Como tem bastante carro, não roda todo de uma vez só, né? Não roda tudo de uma vez. Eles rodam mais do que os outros da coleção, né? Que estão guardados, né? Mas esses aqui é tipo mais no final de semana mesmo. Beleza. É isso aí, pessoal. Vocês podem admirar essa raridade aqui.